Salmos, capítulo 64. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha queixa, preserva a minha voz na minha queixa, preserva a minha vida do horror do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus, e do ajuntamento dos que praticam a iniquidade, os quais afiaram a sua língua como espada, e armaram por suas flechas palavras amargas. Para em lugares ocultos atirarem sobre o íntegro, disparam sobre ele repentinamente, e não temem. Firmam-se em mau intento, falam de armar laços secretamente e dizem: quem nos verá? Planejam iniquidades, ocultam planos bem traçados, pois o íntimo e o coração do homem são inescrutáveis. Mas Deus disparará sobre eles uma seta, e de repente ficarão feridos. Assim serão levados a tropeçar, por causa das suas próprias línguas, todos aqueles que os virem fugirão. E todos os homens temerão, e anunciarão a obra de Deus, e considerarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os de coração reto cantarão louvores. Salmos, capítulo 64. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha queixa, preserva a minha voz na minha queixa, preserva a minha vida do horror do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus, e do ajuntamento dos que praticam a iniquidade, os quais afiaram a sua língua como espada, e armaram por suas flechas palavras amargas. Para em lugares ocultos atirarem sobre o íntegro, disparam sobre ele repentinamente, e não temem. Firmam-se em mau intento, falam de armar laços secretamente e dizem: quem nos verá? Planejam iniquidades, ocultam planos bem traçados, pois o íntimo e o coração do homem são inescrutáveis. Mas Deus disparará sobre eles uma seta, e de repente ficarão feridos. Assim serão levados a tropeçar, por causa das suas próprias línguas, todos aqueles que os virem fugirão. E todos os homens temerão, e anunciarão a obra de Deus, e considerarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os de coração reto cantarão louvores. Salmos, capítulo 64. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha queixa, preserva a minha voz na minha queixa, preserva a minha vida do horror do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus, e do ajuntamento dos que praticam a iniquidade, os quais afiaram a sua língua como espada, e armaram por suas flechas palavras amargas. Para em lugares ocultos atirarem sobre o íntegro, disparam sobre ele repentinamente, e não temem. Firmam-se em mau intento, falam de armar laços secretamente e dizem: quem nos verá? Planejam iniquidades, ocultam planos bem traçados, pois o íntimo e o coração do homem são inescrutáveis. Mas Deus disparará sobre eles uma seta, e de repente ficarão feridos. Assim serão levados a tropeçar, por causa das suas próprias línguas, todos aqueles que os virem fugirão. E todos os homens temerão, e anunciarão a obra de Deus, e considerarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os de coração reto cantarão louvores. Salmos, capítulo 64. Ouve, ó Deus, a minha voz na minha queixa, preserva a minha voz na minha queixa, preserva a minha vida do horror do inimigo. Esconde-me do secreto conselho dos maus, e do ajuntamento dos que praticam a iniquidade, os quais afiaram a sua língua como espada, e armaram por suas flechas palavras amargas. Para em lugares ocultos atirarem sobre o íntegro, disparam sobre ele repentinamente, e não temem. Firmam-se em mau intento, falam de armar laços secretamente e dizem: quem nos verá? Planejam iniquidades, ocultam planos bem traçados, pois o íntimo e o coração do homem são inescrutáveis. Mas Deus disparará sobre eles uma seta, e de repente ficarão feridos. Assim serão levados a tropeçar, por causa das suas próprias línguas, todos aqueles que os virem fugirão. E todos os homens temerão, e anunciarão a obra de Deus, e considerarão a obra de Deus, e considerarão prudentemente os seus feitos. O justo se alegrará no Senhor e confiará nele, e todos os de coração reto cantarão louvores.